Oi, tudo bom com vocês? Então, eu me chamo Marcela, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Hoje, gente, eu vou ensinar a vocês a fazer um slime só com 2 ingredientes. Então, bora lá aos ingredientes. Você vai usar o sabão Ariel, tem que ser Ariel, gente, senão, se você não usar Ariel, não dá certo. Eu vi isso. Não vai dar certo se você usar outro sabão, porque eu fiz, que eu tentei fazer, mas não deu. Você vai precisar de uma vasilha, cola branca, qualquer cola, a gente descolar qualquer marca. Não precisa ser essa marca aqui, tá? Pode ser qualquer um. Glitter, se você quiser, põe glitter, né? Tinta. Se você quiser a sua massinha branca, seu slime branco, você deixa sem cor. Mas se você quiser com alguma cor, você usa. Eu vou usar esse potinho verde, gente. Ele tá com amarelo, mas ele é verde, ó. Essa parte de baixo é verde, ó. Viu? E uma colher. Tem que ser essa aqui grande, tá, gente? Porque ela mexe mais rápido e também é mais prático, né? Vamos lá. Olha, primeiro a gente vai botar a cola. Então, bora lá. A gente tem que abrir a cola. Abrir a cola. Ai, gente, tá difícil aqui. Quando eu tiver aberto, eu volto com vocês. Voltei, gente. Eu acabei de abrir a cola. Ó, agora vamos botar. Uou. Gente, você tem que botar o vidro todo de cola. Ou você bota a metade do tanto que você quiser. Gente, essa cola é muito esquisita. Aí você tem que esperar escorrer, mas como eu tô fazendo um vídeo, né? Aí eu não vou esperar escorrer, né? Prontinho, gente. Pronto. Ah, meu pai. Quase derramei. Agora você vai botar de pouquinho em pouquinho o Ariel. Bora lá. Vou abrir. Gente, é muito legal você botar Ariel. Você tem que botar nesse potinho aqui, tá, gente? Ó, vou botar só um pouquinho, porque, né? Não é que eu não vou usar mais, né? Eu vou ficar aqui mais atrás. Ai, tá bom, né, gente? Agora você vai botar um pouquinho de Ariel. Ok, gente. Você tem que botar de pouquinho em pouquinho, porque se você botar muito Ariel, talvez fique duro. Aí você vai mexendo até ficar na consistência. Tá, gente? Ó, vou botar mais Ariel. Ok, gente. A consistência. Aqui, ó. Tá ficando na consistência. Tá mais aí. Acho que tá bom. Vou botar tudinho, gente, porque não tá saindo aí. Ui! Ó, gente, tá ficando na consistência. Ó, ó. Tá na consistência. Aqui, gente, ó. Você aperta aqui, ó. Viu? Vamos botar mais um pouquinho de Ariel. Tem que ser, gente, Ariel. Gente, se você não quiser botar cor, ele fica meio azulzinho o seu slime, porque o Ariel é azul. Aí fica meio azulzinho. Eu vou botar mais Ariel. Aqui. Um pouquinho só, né?
Só um pouquinho assim. Porque se você botar muito de uma vez assim, tipo, se eu botar isso aqui tudo de uma vez, vai ficar duro, com certeza. Aí, gente, tá saindo. Vai chegar um momento, gente, que não vai grudar mais. Ó, tá grudando ainda. Chegar um momento que você... que não vai grudar mais, aí você já pode mexer com as suas mãos. Então vamos continuar mexendo aqui, né? Vai ficar bem na consistência. Ah, gente, vamos botar as coisinhas, né? Ah, vamos botar o glitter primeiro. Olha. Ó, gente, se você quiser, você bota um monte de glitter, mas eu vou botar só um pouquinho. Ó, gente, eu falei que eu botar pouco, mas o meu pouco é muito, tá? Nossa, meu. Tá muito glitter. Muito glitter, gente. Vou botar mais. Ai, gente, não vou botar mais não. Tá muito glitter, gente. Você não imagina. Sério, tá muito glitter. Olha, gente, não sei se dá pra ver algumas bolinhas. Calma aí. Deixa eu escorrer tudo aqui. Vou mostrar pra vocês, calma aí. Ó, gente. Não sei se dá pra ver. Vou pegar da borda que a gente pode desperdiçar. Ah, meu dedo, meu pai. Mexer mais, Ariel. Aqui. Olha, tá ficando a consistência do slime. Agora, gente, eu vou botar um pouquinho de tinta, se eu conseguir abrir. Ah, gente, eu consegui. Vamos botar. O negócio vai se sair, né, gente? Tem que ser com o dedo. Ai. Olha, gente. Olha isso. Olha isso. O que eu não faço pra vocês? Meu Deus. Ai. Gente, vocês não sabem a consistência que tá isso. Vocês não sabem. Vocês não têm noção mesmo de como tá a consistência disso. Tem mesmo. Vocês não têm noção. Ai, meu pai. Tem mais tinta. E a gente joga tudo. Joga tudo. Aqui mais tinta. É o jeito, né? É o jeito, gente. Ai, gente, eu vou lavar minha mão. Olha que isso, gente. Eu vou lavar minha mão e eu já boto vocês. Uhul! Voltei, gente. Acabei de lavar minha mão, né? Agora vamos misturar a tinta pra ver como vai ficar com a tinta. Gente, não sei se vai ter cor. Vamos botar aqui. Olha, gente, tá ficando verde. Sério, gente, tá ficando verde. Olha aqui. Vou mostrar pra vocês. Olha. Esse dá pra ver aí, está verde, ó. Umas partezinhas verde, ó. E tá começando a ficar verde, ó. Ó. Aqui, ó. Tá verde. Bem, vamos misturar mais. Eu não vou mexer com a mão, gente, porque ainda tá grudando o slime. Olha aqui, tá grudando ainda o slime. Uou! Tá ficando um verde claro, gente. Agora eu vou botar mais Ariel. Vamos botar mais um pouquinho de Ariel. Ui! Vamos misturar.
Gente, acho que agora já dá pra mexer com a mão. Bora lá, gente. Vamos pegar essas partes que tá aqui grudada. Gente, já dá pra mexer com a mão. 3. Ai, meu pai. Gente, ainda tá grudando um pouquinho. Mas dá pra mexer com a mão. Gente, tá grudando tudo aqui, ó. Acho que ainda não dá pra mexer com a mão, não. Gente, não dá pra mexer com a mão ainda. Ou dá? Tem que botar mais areia pra endurecer mais. Ele ainda tá grudando. Gente. Ah, meu pai grudou no meu dedo. Mas eu vou tirar aqui, ó. Ó, tá saindo. Eu não sou tão desastrada como vocês pensam. E já deixa o seu like, sempre muito like. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. E se você ainda não for inscrito aqui no canal, se inscrevam, ativem as notificações e clicando no sininho. E bora continuar tirando essa meleca do meu dedo. Eu ia falar, bora continuar o vídeo. Eu ia falar, bora começar o vídeo. Na verdade, eu ia falar isso. Esse vídeo já começou, né? Eu vou botar mais glitter. Gente, a minha prima vai me matar. Eu exagerei. E ela precisa disso pra fazer um trabalho da escola que eu não sei qual é. Ai, foi muito glitter. Putz. Grila. Olha isso, gente. Já tá bom o slime pra mexer na mão. Não consigo que não esteja. Eu não vou botar mais areia, gente, porque ele tá bem na consistência. Vou mexer com a mão.